Estou divertida. Enjaulado. E o lucro? O lucro dessa desigualdade conseguimos conquistar com exploração forte. Então, estômago, necessidade, desafia tua sanidade à própria fome. Filha da puta, palhaçada desgraçada, não queremos a tua caridade. Sociedade de náufragos, obstruídos, arrombados, putos, podres, orelha seca, cu de rato, filho das putas, exilados, ensandecidos. Thank you.
Ei, vou falar. Já são mais de 500 anos de escravidão nessa província podre. A resistência continua. Estamos aqui para provar que Zumbi dos Palmares, Dandara e outros resistem. Enquanto as favelas são montadas cada vez mais com pessoas que vieram da escravidão. Foram pro meio das favelas, foram pra dentro dos prédios abandonados, latifúndios improdutivos, foram para debaixo dos viadutos e construíram uma cidade diferente, uma sociedade bem mais social, onde o verdadeiro valor não é só o dinheiro, mas sim o caráter de cada cidadã e cidadão. Estamos aí para provar que o zumbi resiste. As favelas, o povo dá seu grito, tenta se organizar e dá seu grito de liberdade, ter direito à comida, ter direito à saúde, à educação, principalmente à moradia e ao emprego. O povo se une, tentando se livrar de tudo aquilo de ruim que a sociedade criou. O dinheiro tenta ser mais forte, mas a consciência de cada um que vive da pobreza é muito mais forte que o dinheiro. Aquele que vive na pobreza, aquele que vive na pobreza ainda consegue ajudar o seu irmão, porque sofre tanto quanto ele. Não precisa de dinheiro, um olhar, um gesto de carinho, um aperto de mão, um bom dia. São coisas que hoje existem dentro da favela, dos prédios abandonados, dos viadutos, coisa que o dinheiro não compra. Enquanto muitos engravatados
pessoas que estudaram a vida inteira dentro de uma faculdade, mas jamais passaram 5 minutos dentro de uma favela, comandam um país enorme, colocando aquilo que eles acham certo. Por isso que estamos aqui, um povo excluído por uma sociedade capitalista que dá muito mais valor ao dinheiro do que o caráter, do que o coração. Bom dia. Rastafari! Mighty Eye!